Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Diário Planinalta E hoje, meus amigos e minhas amigas, nós temos aqui nada mais nada menos do que Uma Collector Booster Box de Dusk Morn né? A coleção mais tenebrosa que tá chegando essa semana aí No Magic The Gathering, olha que... Produto incrível, lindo, brilhoso, maravilhoso, rock and roll! E a gente só vai fazer, só está produzindo esse conteúdo, só está fazendo esse unboxing, graças ao apoio aí da Citadel Robstore, uma loja aqui de São Paulo, da Zona Norte, que fica muito Perto do Metrô Santana, acho que é 5, 8 minutos andando do metrô, num lugar muito maneiro, loja grande. Essa semana a gente vai ter o vlog do pré-release. Eles me convidaram para jogar o pré-release pré lá. Cara, foi muito legal. A galera muito maneira que foi jogar lá. Uma galera, pô, muito é, casual. Uma galera que, pô, prezando pelo, pela diversão, trocando ideia. Cara, várias interações, teve de muita coisa boa. E se eu fosse vocês não perderia esse vlog por nada porque tá muito maneiro. Então, queria agradecer muito o pessoal aí da Citadel por ter dado essa moral e, né, nos disponibilizado esse material pra gente poder fazer esse unboxing, né? E provavelmente, se tudo der certo, a gente vai ver muita coisa legal sendo feito aí com o pessoal da Citadel. Então, eu vou deixar na descrição desse vídeo, tá? O link para o site da Citadel, caso vocês ainda não conheçam. E também o link para o Instagram deles. E aí, o que, que eu vou, vou pedir para vocês? Deem um pulinho lá no Instagram da Citadel. Sigam a Citadel e comentem no último, no último vídeo, na última foto, enfim. É, no último conteúdo deles lá. Que vocês foram por causa do Diário Planinauta. E aí, cara, vocês vão estar tá me dando uma grande moral. E quem sabe a gente não fecha uma parceria aí duradoura e com muita coisa legal pra vocês, tá, galera? É isso, pra vocês. Então já vou deixar minha caixinha aqui de Dusk Morn Collector Booster. Lembrando, os Collector Boosters são aqueles boosters mais. É... Cara, mais pimposos, né? Pra galera que gosta mesmo, né? De fuarte, foil, né? A gente vai ter sempre a oportunidade de abrir aqui as cartas mais é, diferenciadas da coleção com as artes diferenciadas. E, consequentemente, as cartas mais caras, né? É um booster que custa mais caro em si, é, por si só, né? É, mas é um, é um booster que traz a expectativa de trazer também aí, cartas com valor agregado maior. Eu tô curioso, tem muita coisa aqui que eu quero abrir, principalmente as cartas nas versões ali é, de frame. Diferenciado, a gente tem as artes que são meio tintas assim, cara. Cara, eu achei incrível, incrível a, a, as diversas artes dessa coleção. É uma coleção que eu tô, pô, muito, muito hypado, por incrível que pareça, não estava hypado pra essa coleção, mas eu comecei a ficar muito, muito, muito hypado é, conforme foi se aproximando do. Lançamento Só que, obviamente, para quem me conhece, sabe A carta que eu mais quero abrir Que eu não abri no pré-release eu, eu ainda não abri minha premiação do pré-release, né Se você quiser ver como é que foi meu pré-release Vai ter o um vlog no canal, aqui no canal E é impossível abrir esse booster, né, gente ah, Pronto É, vai ter o um vlog, mas também já tem uma préviazinha, tá Do que rolou no pré-release, tá Não só uma prévia de tudo que rolou Mas também, é, conteúdo Com as pessoas, amigos, né Tio Vini, Lierson Estavam lá no pré-release e a gente vai ter. E vocês já podem assistir esses conteúdos lá no Instagram também. Conteúdos que não vão ser aqui no YouTube, então São conteúdos exclusivos para o Instagram. Então dá um, dá um puninho lá, dá uma olhada lá, beleza? Então já vai começando aqui, ó, abrindo as cartas comunzeiras aqui da frente, normais, todas foil, beleza? Até a gente chegar aí de repente no nosso terreninho Fuarte. Cadê? Vamos chegar nele daqui a pouquinho, hein? Ou será que não? Eles mudam constantemente a ordem, né, das cartas, então... Aê, chegamos! Gente, isso aqui é um absurdo, tá? Dan Manford, ele fez uma arte pra Magic. Se eu não me engano, acho que foi lá em Icória, foi a primeira arte que ele fez pra Magic. Foi uma arte, assim, ridícula de linda. E agora ele volta, né? Ele já voltou fazendo... Acho que ele já fez Secret Lair, já fez algumas outras coisinhas. Mas agora ele volta com essas cartas que tem tudo a ver, essas artes que tem tudo a ver com a coleção. Com esses terrenos, cara, full arte... Maravilhosa. E isso, foil, assim, pô, é um... É, cara, isso aqui é um... Pô, não tenho o que falar. É uma coisa de outro mundo. Reluctant Role Model, tá? Interessantezinha, carta bacana. Nada que eu... Uau! Que me deixe super hypado. Aqui nós temos carta do Commander, né? Full Art. Formless Genesis, custo 3. É um Changeling. É a carta do, do deck do... Do menino Winter, beleza? E tem que fazer... Uma ressalva aqui para assisti quem assistiu minha análise do deck do Winter, né? Muita gente comentou que viu o deck rodando, que já jogou com o deck, que o deck é bom. É... Gente, eu entendo o que vocês estão falando. Em momento nenhum, quis dizer que o deck era ruim. Eu não acho que a Wizards faz decks ruins em 2024, tá? Mas um deck que roda, um deck que é, é sinérgico, um deck que, pô, é, é bom, né? Jogando num numa ambiente de mesa pré-com, não quer dizer que o deck ele é. Maravilhoso Ou não quer dizer que você tenha que gostar dele Não sei se faz sentido Mas só queria deixar esse adendo aí pra vocês, beleza? Olha aí, ó Temos nossa primeira artezinha Né, de televisãozinha Cara, essa carta é, é idiota, tá? Isso daqui do pré-release foi, pô Custo 555 Não pode ser anulada Atropelar ímpeto Paga 4, devolve do de cemitério Por campo de batalha com marcador de finalidade Se você tiver no delírio, tá? Se fosse foil, isso aqui ia ser absurdo, tá? Vamos ver se tem algo. Uh, Enduring Curiosity, lindo esse gatinho, tá? Assista o meu vídeo falando sobre os Endurings. As novas cartas Stepple pra Commander, tá? São absurdas essas cartas para você colocar nos seus decks de Commander. Eu abri ele, normal, obviamente, e o vermelho. E o verde. cara, eu abri ele, o vermelho e o verde no meu pré-release. Nossa senhora, que felicidade! Minha pool de commander agradece! Ele, moleque, olha ele aqui, eu não posso gritar Minha garganta, gente, tá ferrada Eu estou gravando esse vídeo um dia depois do pré-release Onde eu, né, soltei a franga Soltei a franga no pré-release E a minha garganta tá horrível, né E mudança de tempo, tempo seco São Paulo, queimadas, etc e tal Sabe como é que tá, né a, a, O sistema do, do, do cidadão aqui, respiratório Tá um lixo E aí eu vou gritar porque eu acabei de abrir um Enduring Courage O cãozinho Glimmer lindo Que vai direto pro meu Iuma hum. É isso. Nossa, maravilhoso. E o um Toy. Toy, toy, toy. Junto com um Treasure. Lindo. Gostei desse primeiro booster aí. Cartas boas. E, cara, é, é, é sobre isso que eu quero trazer para vocês um, um conteúdo muito em breve. Eu, vou, eu convido alguns amigos, amigas, produtores de conteúdo para falar sobre Dusk Mord. Cara, eu não, não, não tô e consegui só porque eu falei que eu não tô conseguindo. Cara, eu gostei muito dessa coleção. Eu acho que é uma coleção que tá trazendo aí pro Magic como um todo, né? Formatos T2, Pioneer. Modern, eu não sei porque ultimamente eu não tô manjando muito de Modern, né? Pra, pra ser muito honesto com vocês. Eu fui dar uma olhada no metagame do Modern recentemente para produzir um conteúdo para vocês. E é, eu fiquei assim, cara, meio perdido, né? Tô pensando, inclusive, fui pedir ajuda pro meu amigo Rudar, tá? Rudar, que, mano, é um ótimo produto de conteúdo é, competitivo. Olha essa Swamp! Ai, da Manford! da Manford, maravilhoso! Você é uma aberração da natureza. Tivar, Tivar, olha, o Tivar, ele ficou no meu top 10 melhores cartas para Commander. De Dusk Morn, tá? Se você quiser ver essa lista completa, ela já está aí no YouTube, dá uma olhadinha depois que vale muito, muito, muito a pena para você também se é, é, se situar, de repente não, não viu muita coisa da coleção e tal dá uma situada nas cartas maneiras na minha, minha opinião, tá gente? Obviamente, tá? E aí você dá uma olhada para ver o que, que você concorda ou não mas o Tivar pra mim, cara, top 10 fácil cartas pra commander dessa coleção, absurdo Into the Pit, né? Carta de commanderzinho. Pode olhar o topo qualquer hora. Você pode conjurar mágicas do Grimório sacrificando. Eu acho que essa carta é do, B, do, do BG do Winter também, eu acho. E é uma das melhores cartas novas dessa coleção, tá? Eu amei essa carta. Queria muito ela pro meu deck de sacrifice, tá? É isso. A gente vai ter aí Marinas Vendrals Vendor, Ven, Grimor. Um artefatinho lendário interessante. Mais um sem ser foil, né? Novamente, o segunda carta nesse frame aqui diferenciado. Eu tô muito curioso para ver esse frame foil, tá? Um Rushwood Verge. Esses terrenos novos lindos também. Também, galera. Tá jogando de comanda de duas, três cores? Mano, esses terrenos novos são muito bons. E, obviamente, vão jogar muito também. T2 Pioneer, né? Muito provavelmente. E aí a gente. Na. na, na na falta de um não. Tendo um, já abre dois também, né? Por que não? Se um é bom, dois melhor ainda, né? E aí já abre o segundo, né? O verde vermelho, só que foio. E por último, mais um toquinzinho de, de, de tesouro e uma chardzinha, né? Chardezinha maneira. Olha, gostei desses dois boosterzinhos, é, esses dois primeiros boosters. Eu não tô muito ligado aqui é, em valor, para ser muito sincero, tá? Eu sei quais são as cartinhas mais caras da coleção Eu queria muito abrir um Valgavote Só pelo hype Cara, no pré-release da Citadel Gente, muita gente abriu o Valgavote Tipo, sei lá Acho que mais 10 pessoas abriram o Valgavote E para mim, 10 pessoas abriram o Valgavote Sei lá, eu não lembro quantas pessoas tinham Acho que tinha mais de 32 Mais 40, não sei Tinha muita gente E 10 pessoas abrirem uma carta mítica Absurdamente forte Eu acho muita gente e aí, cara, eu queria muito abrir o Valgavot, que eu achei essa carta muito, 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 muito hype, tá? Muito hype. Eu montei um UWzinho humilde no pré-release, fiz três vitórias, um empate, uma derrota, fiquei em oitavo lugar e acabei premiando, porque eu fui o último a, a ser premiado, né? Ainda não abri meu, minha premiação. Mas eu quero fazer esse conteúdo para vocês. Eu tô na dúvida, né? Porque eu tô pensando em fazer um vídeo. Olha aí, mais uma, mais um terreninho, outra floresta. Eu tô pensando em fazer um vídeo é, mostrando minha pool e falando o porquê e como eu montei o meu deck de, de pré-release. Olha a leyline aí, ó. Essa aqui tá bem cara, acho que tá mais de 50 reais já. Carta que tá sendo cotadíssima aí pra zaralhar o T2. Eu tô pensando. Essa, ó, vamos lá, essa semana lança o lança esse... essa coleção no Arena das que morre no Arena. Eu estou pensando em fazer um conteúdo de Magic Arena aqui pro canal falando sobre esse deck. Só que os conteúdos que eu postei aqui no canal sobre Magic Arena nos últimos tempos deram zero, cara. Foi muito flopado. Isso me desanimou muito. Até porque para mim é muito difícil produzir conteúdo no Arena porque eu não coloco dinheiro no Arena e nem fico jogando igual maluco no Arena. É... Queria saber de vocês. Muito importante para mim, gente. Interessa vocês um conteúdo sobre esses decks mais diferentes? Não vou trazer recorrentemente, mas talvez trazer alguma coisa assim. Pô, esse Brawl é muito maneiro. Esse deck do T2 aqui é muito bom também. Entendeu? Esse deck do Pioneer, sei lá, Explorer, não sei como é que fala na Arena, é muito legal. Vocês gostariam de ver isso? Coisas diferentes? Deixa nos comentários que é muito importante pra mim, tá? Se a maioria de vocês quiser que não, mano, é que pra mim não, não vale a pena. É isso. Ó, mais um aqui de Commanderzinho. Bem legal essa carta. Eu adorei essa. Se não me engano, acho que é da Aminatou. É, adorei essa carta. Só que eu queria muito que essa carta fosse encantamento. Phenomenon Investigators. Carta bem legal, né? Esses humanos detetives aqui. Nós temos um Ghost Vacuum. Cara, eu adorei essa carta. Inclusive, também está no meu top 10, tá? Das minhas cartas favoritas pra Commander. Deem uma olhada lá. Canalhas! Deem uma olhada lá. Apoia aí os outros vídeos do canal. Tem muito vídeo legal aqui. Eu sei que vocês não viram ainda. Vai lá, e aproveita e deixa o like. Adorei. E não abri ainda uma televisãozinha. Ai, caramba, foil. Quero ver como é que vai ficar isso aqui no foil, velho. Ai, nossa primeira carta. Eu não sei como é que é o nome, gente, desse, desse frame. Eu esqueci. É o Winkers. Um, the, the Knights of the Gust Buzz Bumpers. Não sei, inventa o nome aí, rapaz. Você, não, vocês que sabem o nome de verdade, deixem nos comentários. Eu vou inventar o nome. Para mim é o Ink Goose Bumpers é o nome aqui desse frame diferenciado. E nós abrimos o Nash, Nashzinho, lindo, né? Carta boa, né? Carta boa, boa pro limitado. Acho que é uma carta que tem potencial de jogar. É, decks construídos também... E é o um Ninja... para quem joga de deck de Ninja no Commander aí... Uma cartinha legal... Ai, olha... Ai, mano... Olha essa carta maravilhosa... Enduring Innocence... Na versão lá especial... Da arte japonesa... O que me incomoda nessa carta... Né, nessas... Né, nesses, nessas versões... É... Esse... Esse Stroke... Uh, que eu esqueci como é que fala em português, porque eu sou muito bilingüe. Oh my god, depois que eu voltei de Amsterdã. Eu não sei falar mais português. É, como é que fala, cara? Uh, stroke, é. Essa linha, não é linha, traçado talvez seja, é em volta do, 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 da letra, né? Pra mim fica muito feio, gente. Muito feio esse traçado pretão assim em volta da letra. De tudo, né? Do símbolo, etc. Eu acho que fica muito feio mas assim a carta é maravilhosa olha só o foil eu achei que não tá tão maravilhoso assim não podia ser um foil mais né mais Pokémon usado né carta de Pokémon carta de One Piece tem um foil muito maravilhoso esse aqui ficou meio fraquinho mas abrimos uma carta que é pô essa aqui é bem difícil tá bem difícil de abrir três boosterzinhos bem legais até agora hein ó eu tava falando sobre o Mapul do pré-release que é outra coisa que eu gostaria de saber. Vocês querem que eu traga esse conteúdo também para vocês? Deixa nos comentários aí, Thiago. É, deixa nos comentários aí. Ponto. Thiagão, quero ver aí a sua pull do pré-release. O que, que você montou? Qual foi seu pensamento? Qual foi a ideia? E aí, dá, dá uma destrinchada no deck aí pra gente, beleza? E aí, quem sabe a gente pode fazer um unboxingzinho aí da minha premiação também para vocês. É isso. Muito importante, gente. Esses comentários, tá? Muito importante o likezinho, o comentário. Olha aí a montanha, né? A primeira montanha linda. Toda interação com o vídeo ajuda muito. Toby Beast, Be Beast Befriender, cartinha legal. Interessante. Não vi ninguém jogando com ela no pré-release, apesar de ter visto que alguém. que teve gente que abriu ela, mas não vi ninguém jogando. Demonic Covenant, custo 6. É o Kindred, Kindred Encantamento. Agora meu inglês morreu, né? É o encantamento tipal, que, que é estir, ir, estirpal, de demônio. Basicamente isso. Também do BG, se eu não me engano, tá? Pô, muita carta aqui do deck do Inter, né? Muita carta, só porque foi o deck que eu menos gostei. Overlord, Overlord of the Hound. Cartas muito boas também esses Overlords, tá? Incrível essa carta. Eu abri o Overlord Azul. Na minha pool, queria muito ter aberto o branco também. Acho que o meu deck teria ficado bem mais forte se eu tivesse aberto o branco. E olha aí, ó. Que legal, nossa primeira é, é, sala, né? nossa primeira room diferentona, né? Aqui é a Restricted Office com a Lecture Hall, né? Que vai destruir todas as criaturas com poder 3 ou mais. E que vai dar Hexproof pras outras permanentes. Bem interessante, tá? Achei bem, bem, bem legal. Agora, aqui ficou meio esquisito, né? Porque aqui tá bem azul, e aí, pô, deixando claramente que a carta é uma carta azul, mas é que ela tá meio vermelha, né? E aí deixa, deixa um pouco confuso. Mas acho que dá pra ver bem que é uma carta branca e azul, né? Sei lá. Eu, eu pelo menos acho que dá para ver. E olha aí, ó! Maravilhoso! Nossa primeira carta Ink. É, enfim, é Ghost Bumpers, que eu inventei agora. Só que foil, foil linda, do Victor. Eu gostei muito dessa carta, gente. Cartinha de Reanimate. Interessantíssima. Eu gostei muito dessa mecânica de, de encantamentos de Airy. Eu gosto muito de encantamentos no. No Magic, cara. Gosto muito. E não à toa, né? E eu fiquei muito feliz, na verdade, né? Eu, eu joguei com deck azul e branco de encantamentos. Era um deck que tava bem bem honesto, na minha opinião. Tava, tava bom, mas tava muito honesto. E infelizmente eu acho que essa é uma coleção assim eu não sei se infelizmente ou felizmente aí aí vocês vão me dizer nos comentários mas eu acho que essa é uma coleção que para quem tem azar como eu infelizmente é uma coleção muito desonesta o que, que eu quero dizer com isso cara tem cartas muito fortes tem cartas que por exemplo às vezes você monta um deck completamente co coerente Pô, uma base de mana legal, uma curva de mana legal, um deck bem curvado. Boas boas ameaças, boas remoções. Só que não é um deck que tem uma carta que que foge do padrão. Não é um deck que tem uma carta que desequilibra. E aí, às vezes, você tá, tá jogando uma partida onde você tá, você tá ganhando, você tá indo bem. E aí, de repente, no, na metade, o fim do jogo, o seu oponente faz uma carta muito forte que desequilibra o jogo. Às vezes, uma carta, tipo, pode ser uma criatura, uma bomba, às vezes pode ser uma remoção dois pra um, entendeu? Ó, nossa primeira planície. A planície eu não achei tão bonita, não, mas também. Convenhamos, né? Fazer uma planície dentro de uma casa seria muito esquisito. Mas eu não achei feia, só não é a minha favorita, tá? E aproveitando, deixa nos comentários também. Qual o terreno favorito de vocês dessa coleção? Eu tô na dúvida entre o verde e o, e o preto, cara, de verdade. Entity Tracker, nossa primeira rara aí. Eu queria muito ter aberto uma dessa. É, eu não sei se essa é a alternativa, né? Mas tem o chupacabra lá atrás. Lembra que algumas cartas elas são meio alternativas que tem umas sombras, uns troços extras? Eu acho que essa aqui é, é a alternativa, tá, com aquele chupacabra lá atrás. Mas eu não tenho certeza. Eu queria muito essa carta no meu deck, essa é uma carta que ia trazer muito, muita vantagem para mim. Mas novamente, eu acho que também é uma carta honesta dentro do padrão da coleção, tá? A carta, por exemplo, o Overlord Branco, para mim é uma carta super desonesta. Overlord Preto, uma carta que tá no turno 3, uma carta muito forte, super desonesta. Disorienting Choice, né? Nossa carta de Commander aqui, boa, legal também. Uh, não lembro agora se essa é, do, é da Zimone ou se é da do. do, do Inter, tá? Deixa, deixa aí, eu não lembro agora qual que é. Se alguém lembrar aí, deixa nos comentários para mim. Waltz of Rage, essa, essa carta é muito chata. Você escolhe uma criatura que você controla causa dano igual ao seu poder a todas as outras criaturas. E se uma criatura que você controla fosse morrer, você morre, né? Vocês, lá, carta do topo do grimório, você pode jogar até o final do seu próximo turno. Grivel's Wound. Eu, eu vi gente, alguém falando na, na internet que não entendeu porque que essa aura não é uma maldição e eu não podia, não podia concordar menos, cara. Putz, é uma aura encantar jogador, o jogador não pode ganhar vida e quando receber dano perde a metade da vida. Pô, como que isso aqui não é uma maldição? A Wizard, de vez em quando, né? Ela ela ela, pô, dá as cagadas que, mano, não dá para entender. Silent How Creeper, custo 2/1, um, um, um horror. Encantamento essa carta é bem legal, mas eu acho que para Commander ela não é muito boa não, mas para Limitado para construído, acho que a é, sem ser comanda, né? Ela parece ser boa. Custo 2, do, custo 2:1. Um, não pode ser bloqueada quando causa dano de combate. Você escolhe é um, até até não ter mais opções, né? um que não foi escolhido ainda. Você bota dois marcadores nele, compra uma carta, depois ele vira uma cópia de outra criatura. Então, basicamente, você vai fazer isso, né? Normalmente, você vai botar marcador, aí ele vai bater três, você vai comprar uma carta, depois vai bater mais três e vai virar uma criatura. E já foram sete de dano se o um oponente não removeu. Se você estiver desesperado por card vantage, você bota o marcador depois e compra uma carta antes. Se você estiver desesperado para botar mais uma bomba, mais uma ameaça na mesa, você já vai logo copiando ele como uma criatura, né? Só que aí o problema é que se você, se você copia. A criatura primeiro, ele perde habilidade, eu, eu acredito, né? Aí, aí, aí. Aí é o misplay. A não ser que exista ou um desespero ou um objetivo muito grande de você transformar ele numa criatura que faça sentido, né? Tipo assim, dane-se o draw, dane-se o marcador, eu vou é copiar esse outro bicho aqui que vai me fazer ganhar o jogo, tá ligado? Olha esse glimmerzinho, token de glimmer. Pô, eu, eu usei muito token de glimmer, de glimmer na minha... É, na minha pool de pré-release, só que eu não tinha os tokens. Aí alguma, algumas partidas oponentes me emprestaram, outras eu usei whatever, qualquer coisa como token, tá ligado? Eu esqueci de levar os iodinhas, gente. Esqueci de levar o token dos iodinhas pro, pro pré-release. Mas enfim. E falando em Arena, eu tava falando sobre Arena, né? Eu vou fazer uns draftzinhos da coleção lá no Arena. Então, se quiser seguir, aí, na verdade. Nossa, eu vou falar sobre essa carta aqui. Na verdade, eu provavelmente devo fazer umas lives aqui no YouTube também, gente. Eu tô pra fazer há quase um mês. Mas como eu voltei agora a fazer as lives, né, com mais frequência lá na Twitch, eu vou fazer algumas lives é, de gameplay aqui na, no YouTube também. Então fiquem espertos, aí, fiquem ligados, que eu quero fazer esse teste e, se der certo, a gente vai toma, tornar uma coisa frequente para vocês, tá? Unholy Annex, custo 3 essa, essa é uma das rooms que eu mais gosto. Ela, no final da, da sua. É, no começo, né? Na sua end step, você compra uma carta. Se você controlar um demônio, é, cada oponente perde 2 de vida e você ganha 2. Do contrário, você perde dois de vida. Ela é uma carta pior do que o Arena Frexiana, se você não estiver jogando com deck de muito demônio. Só que a segundo lado dela, você paga 5 e cria um demônio 6-6 seis, seis, com voar. Eu acho que essa carta pro limitado. E talvez aí pro construído seja uma carta muito boa, tá? pro commander eu tenho minhas ressalvas para ela. Se você não tiver jogando com deck de demônios especificamente, eu acho que vale mais a pena você ir nas outras. Ah, não sei que você esteja com um budget muito pequeno. Eu também não sei se essa carta tá cara, tá? Também esqueci qual o preço dela, mas acho que ela não deve estar tá tão absurdamente cara quanto aquela outra que tem três opções, né? Bota bota token, bota tesouro e compra carta, enfim. Convert to slime, beleza, mais uma de commander. Universal uh, Flight Trap Essa carta é chatíssima, né? Que é, bota marcador no delírio. E se tiver mais de 6 tipos Você dobra os marcadores Cara, fortíssima isso, isso aqui, será que a gente bota aqueles óculos 3D A gente consegue ver isso aqui 3D? Nossa, eu fiquei curiosíssima agora Se você tem um óculos 3D na sua casa nesse momento Tá? Pegue seu óculos Coloque aí agora, dê pause Vai pegar o óculos e, e venha ver se Isso aqui fica 3D e deixa nos comentários pra mim Porque eu não tenho óculos 3D em casa, é isso tinha muito quando era criança, né? Ganhava muito aquelas revistinhas, sei lá. Tipo Recreio, mas antes da Recreio, né? Porque, enfim, eu sou um pouco mais velho. <laughs> Chair, de Fire e Warped Space. Cara, uma é, no começo do seu upkeep, exil a carta do topo do Grimório, você pode jogar. E uma vez por turno, você pode pagar zero, ao invés de pegar um custo de mana de uma magia com você conjura do exílio. Isso aqui é absurdo, né? Isso aqui eu já falei pra galera na, na análise da coleção, que isso joga em alguns decks específicos decks que jogam carta do exílio, né? Faldorn, mano, isso aqui pra Faldorn é absurdo. E olha só, gente, caramba! Que, que coincidência, né? Don't believe coincidências in Magic the Gathering. Isso aqui é tudo um, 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 né? uma conspiração para que você jogador tenha vários Silent Howl Creepers na sua casa. É isso. Nada é coincidência. Tudo é uma armação. Vamos para a segunda parte agora. Pronto, já foram seis boosters. E agora a gente vai abrir os últimos seis boosters. E nada da gente abrir a. É, Marina Vandrel. Vangrel, Latrel, não sei. Eu quero muito abrir a Marina, porque a Marina é a carta da Magali Villeneuve. E eu ainda não abri. É, eu, é, é, inclusive, gente, tem tempo que eu não corro atrás. Das cartas da Magali Villeneuve, né? Saíram algumas coleções aí, saíram algumas cartas novas dela. E minha coleção da Magali tá um pouquinho defasada. Se ela descobrisse, ela vai ficar chateadíssima comigo. Mentira. Vai me mandar uma mensagem no Twitter. Sorte que não tem mais Twitter, né? Planicinha, e agora temos o Rip Spawn Hunter. Custa 444 aí, que, enfim. É, eu não gosto muito dessa carta, tá? Eu não gosto. Acho que eu abri uma dela no pré-release. Agora eu tô lembrando. Talvez... Não, não abri. Viajei. Não sei. Acho que alguém, alguém perto de mim abriu. Não gosto muito dessa carta. E você tem que sobreviver. Essa, essa mecânica de survival dessa coleção, eu achei muito, muito, muito paia. Olha aí. Abrimos uma Aminatou. Agora que é, os, os commanders, né? Vêm com essa arte já é, alternativa, entre aspas, full art. É... Abrir uma dessas assim no, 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 no coisa, acho que é meio, meio meme, né? Podia ter uma arte alternativa, ou um frame, ou um, um, alguma coisa assim diferenciada. Mas é só mais do mesmo que você comprar o comando e você vai, vir, vai ver o mesmo dessa Inclusive, no comando, acho que deve vir foil, inclusive, né? Overlord, overlord, overlord of the Boiler Builds, né? Mais um avatar horror aí quando entra e faz. É, alguma coisa, e quando ataca faz alguma coisa, eu acho esse assim, muito bom pro limitado, pro commander, eu não, não jogaria com isso não, tá? Por causa 4 de dano a qualquer alvo, não é tão forte assim, por custo 4, olha que coisa maneira, esse aqui, gente, pra mim, é um dos mais polêmicos, tá? The Mind Skinner, custo 3, 10 1, não pode ser bloqueado, e se uma fonte de se seu controle fosse causada no oponente, previne, e, e aí cada oponente mila, né, aquela quantidade de cartas. Eu ouvi dizer que teve gente no pré-release da Citadel jogando com isso. É, não vi essa pessoa jogando. Queria muito saber. Fiquei curioso, né? Devia ter corrido atrás para perguntar se tava dando certo ou não. Mas é isso, né? É, para mim é um meme que às vezes vale a pena você é, arriscar, se divertir, ao invés de ganhar. E, por último... Desly Theater e Prop Room, mais uma carta que tá no meu top 10. Pô, vou acabar falando todo o meu top 10 aqui, né? E aí vocês não vão querer ver o vídeo. Para quem já viu, não vai querer ver. Eu não vou falar então o que a carta faz, porque aí se você quiser saber o que a carta faz, é só você dá pausa no vídeo e lê, né? Ou então você. Você. Cara livre de negócio agora. Eu vou falar para vocês porque. Enfim, é isso. Eu não sou, sou mau pra guardar segredo. Eu vou falar na abertura do próximo booster. É, ou vocês dão um pulinho lá depois e assistem lá meu vídeo falando sobre as minhas 10 cartas favoritas. Mas muito maneira essa room aqui, hein? É, maneiríssima. eu gostei muito. Ah, eu vou falar, Danis. Ela desvira suas criaturas. Um, eu vou falar um lado só. O outro vocês. Descobre no vídeo. Desvira suas criaturas durante cada fase de desvirar dos de seus oponentes. É isso, pronto. Adorei essa carta. Adorei, amei, amei, amei. Enrolei, enrolei Com certeza o, o, o cara mais chatão falou: Ah, eu é, não vai falar a carta não, então eu vou sair do vídeo. Já foi embora. Mas é o que eu lembrei aqui, que eu comecei a rir, gente, que o meu amigo Henrique da Blacker Lotus se vocês não conhecem o canal do Henrique. Blacker Lotus, vão aí, ó. Tô falando pra vocês agora. Ai, Thiago, eu queria seguir outros canais, mas o YouTube não me recomenda. Blacker Lotus, eu tô recomendando agora. Procura aí. Um canal aí com mais de 10 anos no YouTube, tá? 10 anos no YouTube. Que faz conteúdo todo dia, que faz um conteúdo muito legal de Magic the Gathering. É, recentemente ele postou lá no Threads, né? Que um comentário bem, bem, bem maldoso, bem vacilão, no mínimo. De um viewer que disse que torcia contra canais que fazem conteúdo com cartas em inglês, né? Já que a gente faz conteúdo para brasileiro, a gente deveria traduzir as cartas. A gente deveria traduzir as cartas. E aí eu, fiquei, eu comecei a rir agora, né? Eu interagi com essa postagem semana passada, obviamente, mandei uma mensagem para ele, e eu também abordei muito isso no meu na minha live de sexta-feira que tava lá, sabe do que eu tô falando. É... só que eu fiquei achei engraçado porque as cartas da Wizards, agora estão vindo, as cartas de Magic estão vindo todas em inglês, não tem mais, né, mais tradução. E eu fico pensando nesse amigo aí entrando aqui no vídeo, vendo o meu unboxing e falando assim, e escrevendo assim, né, nas mensagens. Eu torço para canais que fazem unboxing de cartas em inglês não crescerem, tá ligado? Né? O cara pistola porque eu tô fazendo unboxing com carta em inglês. É, é, é o nível de, de pensamento desse tipo de pessoa. Não espero menos, tá, galera? Se você concorda com isso aí, eu, eu sinto muito, mas eu, particularmente, não acho que o nível de, de inteligência de uma pessoa assim, que, que para o tempo da sua vida, para escrever esse tipo de comentário, pô, num conteúdo de uma pessoa que, cara, tá trabalhando há 10 anos para trazer conteúdo bom, legal aqui pro, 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 pra comunidade do Brasil. Mano, é, eu, só, eu, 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 eu ia dizer que eu só sinto pena, mas não, eu sinto raiva mesmo, sabe? Não é pena. Eu sinto raiva. E aí eu fico imaginando, se o cara entra aqui agora e vai falar, putz, esse cara aí tá fazendo unboxing de carta inglês, absurdo isso. Eu torço porque canais que fazem unboxing de carta inglês não cresçam. E aí e é por isso que eu falo para vocês, momento... momento... É, sei lá o que, aqui. Por isso que eu falo isso pra vocês, vocês que estão assistindo que costumam pô, deixar um like, comentar, compartilhar. A importância de vocês fazerem isso. Porque os caras que são haters, os caras que são idiotas, que nem esse maluco, eles não pensam duas vezes em escrever uma parada dessa, um absurdo desse, em se desinscrever do canal, em falar mal do canal. Eles não pensam, gente, duas vezes. Se alguém entrar aqui ouvir, ou falando alguma coisa e não gostar, essa pessoa vai compartilhar em todos os grupos, vai mandar print, vai escrever, vai falar mal de mim pra todo mundo, sabe? Vai mandar a polícia vir aqui em casa. Agora você que assiste e amou o vídeo, seja o meu, seja do Henrique, seja de qualquer outro produtor, você vai falar, pô, que canal bom. E, e, e é isso, tá ligado? Mano, a gente precisa muito da ajuda de vocês, saca? É isso. Inscreva-se no canal. <laughs> Hushwood Virgin, terreninho aí, raro. Giggling Trainers é o custo 4 barrão indestrutível. Quando ele ataca ou bloqueia, ou se torna alvo de uma mágica, ele causa dano igual ao seu poder a cada oponente. E ele tem, paga 5, monstruosidade 5, ou seja, paga, coloca 5 marcadores nele, né? Uma carta legal, joga qualquer commander, é uma carta em comum, né? É, eu não lembro qual commander ele vem, mas eu acho que é do Rakdos, do né? Que não é do Rakdos, é do Valgavort. Mas a gente pode falar Rakdos porque é um deck Rakdos, né? Vermelho e preto. É, Chansol. A cara, Sol what? Cara, essa carta é bem vagabunda, tipo, vagabunda no sentido de, sei lá, mequetrefe entra dá três de dano depois enfim toda vez que a criatura morre coloca o marcador dá mais x mais zero pra criatura equipada igual o número de marcadores é meme meu deus meu deus vou pedir música do Fantástico nem sei se tem mais música do Fantástico tem ano, tem acho que tem mais de um ano talvez ou mais de dois anos que eu não assisto Fantástico saídos ao Creeper na mesma é, full art tal só não veio foio infelizmente então não vou pedir música do Fantástico foram dois foios e um e um não foio meu Deus, cara. E o Enduring Vitality, né? A gazelinha e o Elk. O Elk maravilha. Lindo glimmerzinho verde. Lindo, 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 maravilhoso. Cara, amei esses glimmers. Volto a dizer aqui, gente, tem vídeo no canal falando sobre esses glimmers, tá? Por que, que eles jogam? Qual, quais decks eles jogam? Qual que é a boa desses glimmerzinhos? Gente, esse mês de setembro eu fiz conteúdo quase todos os dias pro canal, gente. E eu tô voltando a produzir muito conteúdo aqui pro Diário Planalto, porque o meu grande objetivo agora, né, até o final do ano é conseguir fazer, né, o canal crescer mais, ter mais visualizações e, mano, 2025 ser um grande ano aqui pro canal, né, e pra nossa comunidade. Então, conto aí muito com a moral de vocês. Meu amigo, mit hook massacre 2! Gente, tem muita gente falando muito mal dessa carta, tem muita gente falando muito bem dessa carta. Eu sou o Em Cima do Muro. Eu acho que essa carta, ela acaba sendo uma carta é, ruim, ou pelo menos não muito boa, quando você compara ela com o Meat Massacre, né? Obviamente, ele é muito mais forte. Só que, cara, essa carta é uma carta que por que não? Se você tá jogando de Mono Black... No Commander. a nem nem Mono Black é um hack dos mesmo, cara. Não é uma carta difícil de se conjurar. Quatro mana preta, Thiago. Não é, gente. Se for um Mono Black, se for um Mono Black Devotion, pô, esses decks com o, o Grey, Grey Merchants, as fodelos, pô, essa carta é absurdamente boa, tá? Eu não pagaria 70 reais, que eu acho que é o preço que ela tá agora. Eu não pagaria. Agora, se eu abrisse isso aqui num booster, pô, eu tenho um deck. Eu acho que hoje eu não tenho nenhum deck que ela se encaixaria, eu acho, tá? Acho que hoje eu não tenho. Mas, pô, se eu tivesse um deck, ou se eu tivesse a pretensão de montar um deck que ela se encaixaria, eu guardaria na minha pool ali com carinho. E, mano, ia ficar muito feliz de abrir essa carta, tá? É só isso que eu tenho a dizer. Ursine Monstruosity. Não. Ai, essa mais uma carta do Inter. Mais uma carta que eu acho muito vacilona. Porque ela joga com aleatoriedade. É uma carta boa. Só que o fato de você ter que ter uma aleatoriedade para atacar os seus oponentes e não ter uma escolha. Me, é. putz, me me faz não gostar dessa carta. Olha o Marvin aí, eu não vou falar, eu não vou falar que o Marvin está no meu top 10 melhores cartas para comando da coleção. Não vou falar. Mas olha essa versão alternativa do Marvin, cara, que loucura. E mais uma vez, cara, eu queria muito botar um óculos de 3D para assistir isso aqui, porque para assistir, para ver isso aqui, porque eu tenho certeza que isso deve ficar 3D, com óculos 3D, cara. Ai, que coisa maneira, velho. E aqui, ó, mais uma Cherry Fire barra Warped Space, aquela que você joga, pode jogar uma vez por turno cartas é, do Exílio por custo zero, né? Aquela carta que eu falei que era boa para Faldorn. Oh, mentira, mentira, mentira! Agora você que estava aí fazendo almoço, lavando louça, fazendo seus afazeres da casa, só ouvindo a gente no celular ou na televisão ou no computador, vai vir correndo pra ver o que eu acabei de abrir você vai comentar Simplesmente um Overlord of the Mistmores Que é o Overlord Branco Que para mim é o melhor deles Para mim é o melhor E é o cara que eu queria muito ter aberto no meu pré-release acho que se eu tivesse aberto esse cara Eu teria, mano, meu deck teria ficado muito Obviamente aberto todos os outros, né Cartas que eu abri do meu deck Mas ele, eu não queria que ele tivesse entrado no lugar de nenhuma rara ou mítica do deck Mas do, do meu deck, acho que no meu deck não tinha Não, meu deck tinha mítica sim Tinha o Overlord Azul Imagina se jogar com dois overlords no deck Mas infelizmente eu só tinha o um azul Esse cara quando entra é, Faz dois bichinhos, dois um voar E quando ataca também Só que por que que eu gritei? Além dele tá na versão japonesa, né? Especial, né? Da arte japonesa Ele tá em inglês, obviamente, não tá em japonês Eu acho que a japonesa só vai para o Japão, eu acho Só que ele veio com o foio É... Putz, eu não sei qual que é o nome desse foil, mas eu, eu eu comparo muito esse foil, galera, com o foil do One Piece. Pena que eu não tenho uma cartinha de One Piece aqui perto, eu teria que parar o vídeo, cortar e demorar muito para pegar ali a carta. Mas para quem, mano, manja um pouquinho, eu acho que até de Pokémon talvez a gente tenha uns foils parecidos, tá? E isso aqui, cara, isso aqui é absurdo, absurdo, tá? Nossa, eu queria que isso aqui fosse uma coisa comum do Magic, mas infelizmente isso aqui é uma coisa muito rara, tá? Porque eu gosto, é isso. Por isso que eu falo, cara, coleciona booster, primeiro, é para quem tem dinheiro, porque pô, não é um produto barato, não é. E segundo, é para quem, cara, gosta de carta é é pimposa, mano. É isso aqui. Vai ter muita gente que vai olhar isso aqui vai, vai achar horroroso, e tá tudo bem. É questão de gosto, mas eu acho isso aqui absurdamente incrível, tá? Absurdamente Incrível, pô, surreal, surreal Pra mim a carta... Ui, uh, ainda veio um, um... Um tokenzinho, né Do... Do... Da ult do Kaito Nossa, velho, nossa Olha, eu não faço a menor Ideia de quanto esteja custando Esse... Esse carinha aqui Mas eu tenho quase certeza Que o que a gente abriu Agora, junto com ele Esse... Essa box deve Já ter se, pag se pagado Ou se pago I don't know, <laughs> É isso, nossa mano, fiquei muito hypado agora porque eu não tava esperando abrir um bicho desse, tá ligado? Eu já abri acho que todos os frames, o único frame que eu não abri é o frame da, da televisãozinha foil, né? De resto, todos os outros frames que eu queria abrir eu abri, é, e, e eu não esperava abrir esse frame, e mano, abrir esse frame aqui para mim é a cereja do bolo dessa box. Muito, muito, muito boa essa box. Ó, eu não tinha falado sobre a ilha, mas eu adorei a ilha também, tá? Adorei essa ilha. É, cara, Head Shredder. Cara, esse é um, é um, é um veículo roubado, muito roubado. Eu joguei com isso aqui no pré-release. No pré-release, não. No acesso antecipado, no selado. É uma carta muito forte, tá? Quando ataca a Mila 2, depois pode voltar um terreno pro campo de batalha virado. Inclusive, eu tava até é, pensando aí em botar isso aqui no meu deck do, do Yuma, cara. Até né, conjecturando botar isso aqui no deck do Yuma. Vou pensar sobre. They came from the Pipes, carta do Commander aí da Aminaton. Não, minto, da Aminatou não, da Zimone, né? Carta de manifestar dread, né? É isso. Fear of Missing Out aquela grande piada interna da, da Wizards, né? Que provavelmente zoando com os, os, os chefões-cabeças da Hasbro. Que nunca vão ver essa carta, nunca vão entender. Porque, afinal de contas, eles só querem saber de dinheiro, não querem saber de magic. É isso? A gente vai ter uma leyline da transformação, leyline azul, né? Que deixa todos os seus criaturas do tipo escolhido, né? E pode entrar por custos... Pode entrar na mesa no turno zero. E um Nash, mais um Nash, só que esse aqui é foil, né? Eu acho que o outro que a gente abriu, o Ink Gust Bumpers. Eu, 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 eu misturei Goose Bumps... Com Ghostbusters, ela Virou Ghost Bumps, é isso Eu inventei, tá? Você viu aqui no Diário Planalto primeiro Quando, você, quando virar modinha, as pessoas falando que, Vou fazer o meu, pagar dois aqui Fazer o meu Nash Gust Bumps Aí você vai falar, hum, esse aí, ó Roupou do Diário Planinalto Por que vai virar moda, né? Gust, Gust Bumps é muito bom, pô Gu, Gust Bumps, é isso qual que é, qual que é esse frame aí? É o frame Gust Bumps E o cara Não faz a menor ideia de como que é o nome do frame Original, verdadeiro, é isso Paguei! O Wizard não faz mais carta em português. Então eu vou inventar inglês. dane também, não é isso? É assim, rapaziada. É assim que a gente tem que fazer. Vamos continuar aí, rapaziada! Minha voz já tá indo embora. Eu queria gravar dois unboxings hoje, porque eu tô com o bundle ali também para gravar. Inclusive, o bundle é o próximo unboxing que vai ao ar aqui da coleção, tá? Ainda não é aquele bundle pica das galáxias da televisãozinha, que só vai sair na metade de outubro. Mas é o primeiro bundlezinho, Ó, Valga Vox on, Onsloth, que é uma carta muito boa, XX e verde, manifesta Dread várias vezes, né? X times. Isso aqui no limitado também é muito forte. É. Red Dress Fate, tá? É um sorcery com Miracle, custa 8, mas o Miracle é 4, devolve todos os artefatos e encantamento do cemitério para o campo de batalha. Os seus, né? Não, todos. É, todos. É, aí é meio pegado, mas é de comando é da Minatow. Temos aí, Nico, Light of Hope, sem ser foil, mas no frame Goosebumps Não, Goosebumps não, Ghost Ghostbump, Ghost, bump. Ghost bumps. é isso. Eu, eu esqueci a própria palavra que eu inventei. para ver vocês verem como que é. O que, que é isso aqui, gente? Isso é. Ih, gente, isso aqui é da arte, é da, é da ilustração? Isso é da ilustração? e caralho, é da ilustração. Ih, rapaziada! Ih, será que estão colocando droga? Na carta de medic, pra viciar as crianças. Gente, olha, como é que é o nome? Denúncia! Denúncia! Um pontinho branco aqui que eu esfreguei, saiu tipo um pozinho branco na carta de medic. Alô, alô, Leão. Como é que é o nome daquele cara lá do, do, do programa lá? Esqueci o nome dele. Enfim, é isso. A ah, Wizards botando droga no seio da família através do Magic the Gathering para as crianças viciarem nesse jogo, absurdo, absurdo, absurdo. Mas a carta é linda, maravilhosa. A carta é linda, maravilhosa e eu <laughs> queria muito ter aberto ela no meu pré-release também. Também deixaria meu deck bem mais forte. Olha que esse Blaze Verge aqui, cara, que lindo o terreno vermelho e preto. E por último, Unholy Heat. Oh, no nossa, porra. Nossa, primeira, prim... eu tinha esquecido do Special Guest Gente, aí eu falo para vocês Quando o cara é azarado Quando o cara, ele ele, ele ele é cagado de azar É isso que acontece Essa aqui é uma carta que ela sai em um de 64 boosters É uma carta muito difícil de abrir São 10, se eu não me engano, é Special Guest Se você quiser saber a lista de todos os Special Guest Tem vídeo no canal falando sobre eles Fazendo uma análise deles também e aí a gente tem Special guests como Da Nação, Collected Company E o Expropriate Que são três cartas maravilhosas E com valor de mercado bom também Aí você abre o Unho Unholy Hit Que é uma carta ruim E que não vale porcaria nenhuma É isso, né? Isso, essa é a vida do do sortudo Só que não Aí os caras vão falar Nossa, você reglana muito Tu abriu um, um Overlord branco Japonês com foil vitrinisque. que eu também não sei o nome do foio do, dessa coleção. É, e tá falando que tem azar. Ah, rapaziada. Aí eu falo para vocês: irmão, você quer ganhar na Mega Sena e ganhar 100 reais? Ou você quer ganhar na Mega Sena e ganhar um milhão? Porra, irmão! Se é pra ganhar na Mega Sena, vamos ganhar tudo, né? Oi, não, é, é não, melhor, melhor. Tu jogou na Mega Sena, aí a Mega Sena acumulada. 5 milhões, nem sei se acumulo, se 5 milhões é um valor acumulado no jogo. Aí você joga na Mega Sena e aí ganha com 35 pessoas, tá ligado? Aí você. Ah, pô, né? O exemplo foi muito merda. Porque se eu ganhasse na Mega Sena, se eu ganhasse, se eu ganhasse 50 mil na Mega Sena, eu ia ficar muito feliz. Porra, pagou 5 reais e ganhou 50 mil, já pensou? O dinheiro mais fácil da minha vida. Eu tô falando merda. Esquece o que eu falei, rapaziada. Esquece o que eu falei tô errado. Flood Farm Verge. Beleza, terreninho, foil aí, azul e, e branco. Glitch Interpreter, custo 3, humano Wizard, ele, esse é de qual? Quando, ah, esse aqui é da Zimone, né? Quando entra, se você controla Face Down, ele. Né, Manifest Dread. One é o Mocolo das criaturas de conteúdo de Ocombo de vai, é Draw card, Fraco, fraco. Acho, acho ele fraco. Na moral, acho que. Sei lá, parece ser bom, mas eu acho que é fraco. A Zimonezinha aí, maneiríssima essa arte dela também, né? O, o, o ghost, ghost Bumps, né? Não é é foil? Não, não é foil, mas parece, né? Ficou esquisito. Temos aí Unholy Annex com Ritual Chamber. A gente já abriu essa carta, mas agora abrindo na, na versão alternativa, né? Bem legal, bem legal. E por último aqui, a gente abriu o Unidentified Hovership. Maneiro, a, a, o veículo na vizinha, né? Que abduz aí a galera. Muito boa essa cartinha por limitado também, mas não sei se vai, vai ver jogo aqui no construído, não. E terminamos aí. Ó, ficou aqui, né? Fica aqui a minha indignação, tá? É, por ter aberto um Special Guest horroroso. Horroroso. Por não ter aberto a. A. A Marina Vandrel. Que era a única carta que eu queria abrir. Porque era da, é da Magali Verenegeve. Eu acho que é a única carta da Magali Verenege. E fica aqui a minha indign, indignação barra tristeza. Que eu não abri uma das cartas que eu mais queria abrir também. Que eu lembrei agora. Que, era, que é a Room Preta. Que custa 3, você. Né, quando, vai, vamos? É, custa 3 você toda vez que um bicho seu morre cada oponente um perde um ganha segão um de vida e você pode pagar 8 e devolver todas as criaturas do seu cemitério para o campo de batalha essa carta é uma carta que eu queria muito abrir porque ela iria para o meu deck do César né infelizmente acabei não abrindo essa carta porém contudo todavia entretanto a parte boa é que eu abri muitas cartas lindas muitas cartas boas para Commander e o ponto alto foi abrir aí um Overlord of the Mistmores versão japonesa com o foil é Perlimpimpim de Merry Christmas, é isso. Pô, muito maneiro. Agora eu quero saber de vocês. Curtiram esse unboxing? Acharam bom? Acharam que a gente conseguiu, né? Farmar aí umas cartinhas bem legais? Deixa nos comentários. Lembrando, eu vou deixar o link pro site aí da Citadel, beleza? Na descrição. Dá um pulinho lá se você quiser alguma dessas cartas. Ah, Thiago, amei esse Overlord. Queria muito. Poxa, que sorte você tem. Irmão, isso aqui vai estar tá lá no site da Citadel. Vou desenrolar com eles um códigozinho de desconto para vocês. Se rolar, eu deixo aí nos comentários, beleza? Eu deixo aí na descrição. Então dá um pulinho lá depois com esse site da Citadel. Você pode pegar todas essas cartinhas que vocês acabaram de ver no unboxing. Muito obrigado, Citadel, pela moral. Em breve trarei aqui o unboxing do bundle pra vocês também, beleza? Vou ficando por aqui. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Falou, valeu!